Oi, meus amores, tudo bom? Nesse vídeo, galera, que vai estar passando aí pra vocês, eu fiz uma trollagem com a Tamires ali, que a pessoa tá vindo ali, a pessoa trollada. Gente, ela foi ali, né, dar uma olhada ali na rua, né, e tal, foi ali no portão, né? No caso, nem tem portão, que a casa, né, acabou de mudar aqui. Mas ela foi ali, né, aí eu falei, por que não trollar ela, né? Peguei, coloquei a câmera ali e já comecei com E aí, né, gente, deu um jeito dela sentar aqui e foi isso aí, colou. E é isso. Deixa bastante like nesse vídeo. Se inscreve no canal. Ativa pra não perder nenhum vídeo. E não esquece de me seguir no Insta, vai ser presente pra vocês no TikTok também. Galera, eu não estou muito frequente lá no Insta porque a câmera do meu celular quebrou. E nem aqui também. Eu não consigo gravar. Ainda tô providenciando pra comprar uma película pra colocar, pra poder voltar tudo normal, né? Mas é isso, aguardem. Fiquem com o vídeo. Tamires, quero conversar com você. Senta aqui. Negócio sério. Senta ali. Não vem bom do meu lado, não. Senta ali. Deixa seu celular lá em paz. Senta aí. Pra quê? Senta. Vamos. É um negócio sério, quero falar com você. Fala. Me falaram aí que você anda falando mal de mim. Tá? Você anda falando mal de mim. E parece que eu ouvi falar. Parece que eu ouvi falar assim, que você tá colocando as pessoas que gostam de mim, por exemplo, contra mim, que você não quer meu bem. Eu quero saber quem falou isso. Que a pessoa vai ter que vir aqui provar na minha casa, foi o que eu falei. Por que essas ninguém vem falar mais que eu não conheço ninguém da sua sala, que sabe o que for? Não é da nossa sala. Aí então não acreditando. Você vai acreditar, né? Vai falar que tudo que eu falei. Eu não sei, eu tô vindo perguntar pra você me dizer se isso é verdade ou não. Porque, tipo assim, não é legal também você tá passando na rua, todo mundo parar falando assim, falar, tipo assim, ô Dani, toma cuidado, porque o Dani tá medo, falando mal de você. É chato. Não é chato, Dani. Todo mundo só coloca a culpa em mim. Mas você não falou não? Você não falou não? Você não falou mal de mim com ninguém não? Hein? Fala. Eu tô te perguntando se você falou com alguém mal de mim. Ai, quando você pergunta, você acha que é verdade, né, Dani? Eu também. Mas eu quero saber da sua boca. Você falou mal de mim? Nossa. Agora uma coisa que ninguém faz. Não, que me falar. Tá bom? Falar. Mas você não falou isso não, né? Não tem como não, ai, velho, sei lá. Porque a gente vai poder ficar muito junto, assim, sabe? Vai poder pensar mais. Por quê? Eu ficar falando essas coisas aí, não acho. Aí foi eu, Dani, você ficar falando. Você tá atacando a minha cara, você não quiser brincar com o cautiço? Não, também, eu não sei. Você não tá falando a verdade. Mas eu acho que é mesmo a gente afastar um pouco. Aí assim, não fala. Beleza, é assim que você quer? Trollar. Gente, eu também de chorar. É trollagem. É trollagem, Tamires. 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 Eita, que lá. É trollagem. Meu canal. Tá bravo?
gente. Será que a Tamiris caiu na trollagem? Peraí, gente. Vou acalmar ela ali um pouquinho. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? Ela aparecer aqui pra falar um oi pra vocês. Galera, voltei aqui pra vocês. Tamiris aqui, ó. Foi trollada. Só quero ver depois que ela vai aprontar comigo. Ela nem pensa. E ela atrás do celular esconde. Dá um oi pra mim. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like, se inscreve no canal. Ative o sininho, não perder nenhum vídeo. Se os comentários estiverem ativados, porque parece que eu vi esses dias, não está ativado. Mas se tiver, comenta lá e deixa pra me trollar ela bastante aqui nesse canal. Ela cai em toda. Vai magoa, né? Gente, isso aí é tudo mentira. Ninguém falou nada, entendeu? Só foi um entretenimento. Não, espero que vocês gostem, de vocês darem like no canal. Não esqueça de me seguir no Insta. E divulgar bastante o canal pra tio, pra tia, pra avô, pra todo mundo. Pra me ajudar. E se eu bater 30 inscritos, fazer um negócio com a família, vocês vão ver. Tá tudo preparado. Mas é isso. Dá tchau, Tamiris. Tira a mão do rosto. Foi trollada! É isso. Tchau. Vou até aqui fora.